Que se segue, canção 18, Jesse Matador, Alês, Olá Alê, escreve com Pain, Do Caminho e Balouet. A França quer ganhar o festival da Eurovisão e pensa que vai ser este ano com este hit do verão. Não sabemos se vai ser hit ainda ou não. Este rapaz que estavam a ver aqui, antes de ser cantor, foi bailarino. Tem um conceito artístico diferente, gosta de misturar vários estilos, ritmos africanos, hip-hop, zouk e dança da Jamaica. Jesse Matador, para si, da França, 18, Alês Olé, canção 18. Canção da França, esta canção que